Pessoal, o cerco está se fechando contra Bolsonaro. Essa matéria do site Metrópolis, do jornalista Rodrigo Rangel, é uma bomba. Olha, eu estou convencido, eu sempre falava isso, que Bolsonaro vai ser preso e não é por causa de atos antidemocráticos que ele patrocinou. É por corrupção. Você que está entrando agora é uma bomba muito forte. O cerco está se fechando contra Jair Bolsonaro. Acaba há 2 horas atrás, 3 horas atrás, saiu agora no site Metrópolis uma matéria do jornalista Rodrigo Rangel descrevendo uma rachadinha no Palácio do Planalto. Todo mundo aqui lembra da rachadinha no Rio de Janeiro, de como o Queiroz fazia no gabinete do Bolsonaro e dos seus filhos. E como aquele dinheiro era usado para pagamento de contas pessoais da família, contas da Michelle Bolsonaro. Pois bem, agora foi descoberto que existia uma rachadinha no Palácio do Planalto, Caixa 2 no Palácio do Planalto. Eu vou explicar como aconteceu isso. Você sabe que o Bolsonaro tinha um ajudante de ordens, que era o tenente-coronel Mauro César Cid. Esse é uma espécie de faz-tudo, Bolsonaro. Ele é aquele cara que atendia o telefone do Bolsonaro, de olha, ele não pode falar agora, retornava, falava em nome de Bolsonaro. Era um faz-tudo. Só que esse tenente-coronel Mauro César Cid entrou nas investigações feitas pelo ministro Alexandre Moraes no Supremo Tribunal Federal em cima dos atos antidemocráticos. Ele deu declarações naquele período falando, relacionando vacina contra a Covid com a AIDS, com o vírus da AIDS e tudo mais. E aí ele entrou na investigação. Só que a partir da investigação desses atos antidemocráticos, começaram a fazer um mapeamento de transações financeiras feitas pelo tenente-coronel Mauro César Cid, que era aquele cara que andava com o Bolsonaro para tudo que é lado. Na verdade, o pai dele, já era amigo do Bolsonaro há muito tempo, entraram juntos, no Exército. E aí, o que é que acharam? Transações financeiras suspeitas. E aí, o que fizeram? Quebraram esse sigilo e descobriram que o tenente-coronel Cid sacava dinheiro de vários cartões corporativos de funcionários do Palácio do Planalto e, pasmem, de funcionários de outras unidades, inclusive unidades militares. E usava esse dinheiro para pagar, com dinheiro vivo em espécie, contas do Jair Bolsonaro, contas da Michelle Bolsonaro. Gente, apareceu um cartão de crédito do amiga pessoal da Michelle Bolsonaro, chamada Rosemary, que era amiga da Michelle Bolsonaro, as duas eram assessores de deputados há muito tempo atrás. Parece que foi ela que apresentou o Bolsonaro, a Michelle, e ela hoje trabalha no Senado. Pois bem, a Michelle usava um cartão de crédito dessa Rosemary para pagar suas contas. Só que quem pagava o cartão de crédito dessa Rosemary? O tenente-coronel Cid, com dinheiro em espécie. Gente, eu lembro da época do impeachment do Collor, que tinha o Paulo César Farias pagando contas da Rosane Collor de Mello, o escândalo que era aquilo. Isso aqui, pessoal, é uma rachadinha feita, tá tudo, e é muito grave. Eles usavam, sabe o quê? Os pagamentos eram feitos em agência do Banco do Brasil, localizada dentro do palácio. Então, me parece aqui, é o mesmo esquema do Queiroz. Só que do mesmo jeito que é o caso do Queiroz ali, do Flávio Bolsonaro, eles conseguiram abafar porque tinha máquina do governo federal e fizeram uma manobra para abafar. Aqui é o seguinte: tem um tenente-coronel Cid tirando dinheiro, sacando dinheiro de vários cartões corporativos,
e tem ele pagando. Pagando. Diz que agora parece que tem uma decisão já tomada lá pelo ministro Alexandre Moraes, que é de pegar as filmagens que existem nessa agência do Banco do Brasil, no Palácio do Planalto. Olha, eu sempre disse a vocês uma coisa. Esse Bolsonaro é um canalha, ele vai ser preso é por corrupção. Ele fez isso a vida inteira. Para não falar daqueles imóveis todos. Mas agora é uma prova muito forte. Eu acho que isso complica muito a situação do Bolsonaro. Porque, veja bem, tem áudios como as mensagens desse tenente coronel Cid, por causa dos atos antidemocráticos, foram interceptadas. Tem áudio com a voz do Bolsonaro. E esses áudios aqui, olha, demonstram, eu estou pegando a matéria do Rodrigo Rangel, áudios com a voz de Bolsonaro, reunidos pela investigação, sob comando do ministro Alexandre Moraes, indicam que o presidente controlava e tinha ciência de tudo. A matéria começa com essas chamadas. Transações financeiras do militar do Exército, que atuava como ajudante de ordens do ex-presidente, foram mapeadas pela Polícia Federal por ordem do STF. Militar pagava contas do clã presidencial em dinheiro vivo, ao mesmo tempo que operava uma espécie de caixa paralelo no Planalto, que incluía recursos sacados de cartões corporativos. Pagamentos eram feitos em agência do Banco do Brasil, localizada dentro do Palácio. Entre as contas pagas estava a fatura de um cartão de crédito usado pela ex-primeira-dama Michele Bolsonaro, mas emitido em nome de uma amiga dela. Áudios com a voz de Bolsonaro, reunidos pela investigação sob comando do ministro Alexandre Moraes, indicam que o presidente controlava e tinha ciência de tudo. Olha, pessoal, esse Bolsonaro está em maus lençóis. Porque o que que acontece? Com essas investigações de atos antidemocráticos aí, o ministro Alexandre Moraes tem em mãos um material que com certeza vai chegar a empresários que financiavam esses atos antidemocráticos. Mas chega naquele entorno do presidente. E vai aparecer muita corrupção. Essa aqui eu te falo. É uma investigação que já parece que surge com provas. É a mesma situação lá de trás. É um escândalo. Esse Queiroz e a família Bolsonaro. Você lembra que aquilo aconteceu no começo do governo do Bolsonaro? E eles fizeram de tudo, né? E conseguiram fugir de uma coisa que você estava ali. As provas estavam lá. Eram dinheiros que saíam da conta lá dos funcionários do Flávio Bolsonaro, iam para comprar imóveis, para pagar as contas deles. Vocês lembram que a filha do Queiroz trabalhava, entre aspas, no gabinete de Bolsonaro em Brasília. Ganhava uma grana que era desviado todo mês, e ela era personal trainer no Rio de Janeiro. Ele fez a mesma coisa no Palácio do Planalto, utilizando esse tenente coronel Cid. Olha, a matéria está aqui. Eu sugiro a vocês. Site Metrópolis. Rodrigo Rangel. Tem uma coisa muito importante. Esse tenente coronel Cid é um sujeito extremista, que fazia articulações com os grupos de extrema-direita do Brasil e fora do Brasil. Esse é um dado que foge da questão da corrupção que eu estou falando aqui, mas olha, é muito grave. Eu vou falar aqui, mostrar aqui para vocês, porque no dia 31 de dezembro, esse tenente coronel Cid foi nomeado pelo comando do Exército para comandar nada menos que o primeiro batalhão de ações e comandos, o primeiro BAC. Esse primeiro BAC é a unidade do prestigiado e temido, eu estou lendo aqui a matéria, Comando de Operações Especiais com sede em Goiânia. O batalhão reúne as mais bem treinadas tropas da elite do Exército. E seus homens têm por atribuição, por exemplo,
realizar operações de emergência para debelar ameaças à Brasília e, em eventuais situações de guerra, cumprir missões delicadas contra alvos tidos como difíceis. Textos publicados pelo próprio Exército dizem que cabe às tropas do BAC atuar em ações contra alvos de alto valor, em áreas hostis ou sob controle do inimigo. Olha, eu sinceramente, comando do Exército, não dá para deixar essa figura, uma figura envolvida em tudo, uma figura envolvida com esses extremistas mais radicais, com toda essa leitura golpista, tá à frente de um comando especializado desse em Goiânia, do lado de Brasília. Isso aí é deixar um cara para tentar estimular qualquer ação golpista, qualquer ação contra a legalidade democrática. Eu acho que esse é um tema que nós vamos ter que voltar, porque essa situação militar, de fato, é muito complexa. A gente viu o que aconteceu naqueles atos de 8 de janeiro, mas esse cara não pode ficar à frente de uma estrutura militar como essa, sendo nomeado no dia 31 de dezembro. Isso é uma arapuca contra o novo governo. Mas olha, eu quero trazer aqui outros trechos disso aqui. Michele, o cartão da amiga. Olha só. Gente, eu volto a dizer, na época do impeachment do Collor, teve uma ligação do pagamento das contas da Rosane Collor com dinheiro do PC Farias. Né? Olha o que está acontecendo agora. Dinheiro público retirado de cartões corporativos, pagavam as contas da Michele, inclusive no cartão de crédito que ela usava, mas não era o cartão de crédito dela. Eu não sei o que é isso. Isso com certeza é um crime. Olha aqui, lavagem de dinheiro, aqui tem muita coisa. Eu vou ler esse trecho, Michele, o cartão da amiga. Entre os pagamentos, destacavam-se faturas de um cartão de crédito adicional emitido por uma funcionária do Senado Federal de nome Rosimere Cardoso Cordeiro, lotada no gabinete do senador Roberto Rocha, do PTB do Maranhão. Rosimere é amiga íntima de Michele Bolsonaro, desde os tempos que as duas trabalhavam na Câmara, assessorando deputados. Rose, como os mais próximos a chamam, é apontada como a pessoa que aproximou Jair Bolsonaro e Michele, quando o ex-presidente ainda era o deputado do Baixo Clero, que nem sonhava um dia chegar ao Palácio do Planalto. Moradora de Riacho Fundo, cidade satélite de Brasília, distante pouco mais de 20 quilômetros do centro do plano piloto, até hoje ela mantém laços estreitos com o casal. Aí tem uma foto dela aqui viajando no avião presidencial com Jair Bolsonaro e com o general Augusto Heleno. Antiga amizade ganhou toques de glamour depois que a senhora Bolsonaro virou primeira-dama do Brasil. Passou a contar, por exemplo, com viagens a bordo de jatinhos e até do avião presidencial. Em maio do ano passado, Rose acompanhou Michele em um tour por Israel, que contou ainda com a participação da então ministra Damares Alves. As duas também foram juntas em voos fretados, pagos pelo PL, para eventos da campanha de Jair Bolsonaro à reeleição. Em uma viagem oficial de Bolsonaro ao Maranhão, Rose foi convidada a integrar a comitiva presidencial e registrou fotos ao lado dele na cabine principal do Airbus, que serve à presidência. A ascensão de Michele fez amiga também ascender no Congresso. No início do governo, era telefonista no gabinete de Rocha, aliado do Bolsonaro. Logo depois, foi promovida e viu seu salário aumentar. No fim do ano passado, ela ocupava um dos cargos comissionados mais altos da equipe, com salário de 17 mil brutos. E aqui continua falando. Pois bem, ela foi abordada hoje à tarde pelo site Metrópolis, disse que estava no almoço, não queria falar sobre o assunto, mas o fato é esse. A Michele Bolsonaro pagava suas contas usando o cartão de outra pessoa, dessa sua amiga, que se chama Rosemary, conhecida como Rose. E esse dinheiro era pago, as contas pessoais, com dinheiro público, pago em espécie, numa agência do Banco do Brasil, do Palácio do Planalto. Você quer mais?
Essa turma aí bolsonarista que fica entrando aqui, vocês querem mais do que isso? Ele tirava dinheiro de vários cartões corporativos, tirava em espécie e pagava em espécie, pagou no Banco do Brasil, isso tem comprovação, tem filmagem. Isso aqui é prova, isso aqui é uma investigação que já surge com provas. É uma situação muito grave e eu volto a dizer a vocês, olha, aqui está dizendo a matéria, quebra de sigilo permitiu mapear transações. Já era sabido há tempos que Cid se tornara, esse tenente coronel Cid, para quem está entrando aqui agora, eu estou falando aqui sobre uma bomba que atinge em cheio Bolsonaro e sua família, o nome disso é corrupção, agora não são só atos antidemocráticos, estímulo a golpe que eles estão fazendo, isso aqui é uma movimentação muito clara, transações financeiras que foram investigadas e mapeadas. E esse tenente coronel Cid é o novo Queiroz. É o Cid Queiroz. Ele fazia o que o Queiroz fazia lá no Rio de Janeiro. Então veja bem aqui o texto da matéria. Quebra de sigilo permitiu mapear transações. Já era sabido há tempos que tenente coronel Cid se tornara alvo dos inquéritos tocados por Moraes em diferentes frentes. Ainda no ano passado, a Folha de São Paulo noticiou que mensagens de texto, imagens e áudios encontrados no celular do oficial do Exército levaram os investigadores a suspeitar de transações financeiras realizadas por ele. Pois bem, depois disso, Moraes autorizou quebras de sigilo que permitiram revirar pelo avesso as operações realizadas pela equipe do tenente-coronel, muitas delas com dinheiro em espécie, na boca do caixa de uma agência bancária localizada dentro do Palácio do Planalto. As primeiras análises do material já apontavam que Cid centralizava recursos que eram sacados de cartões corporativos do governo, ao mesmo tempo que tinha incumbência de cuidar do pagamento, também com dinheiro vivo, de diversas despesas do clã presidencial, incluindo contas pessoais de familiares da então primeira-dama Michele Bolsonaro. Pessoal, isso aqui é um escândalo. Eu, sinceramente, ele agora não tem mais, não é mais presidente da República, ele vai ter que responder na justiça. Ele não tem como fugir disso. Durante a investigação, continua a matéria, os policiais se depararam com um modus operandi que lembrava muito aquele adotado pelo clã Bolsonaro bem antes da chegada de Bolsonaro ao Palácio do Planalto e que anos depois seria esquadrinhado pelo Ministério Público do Rio de Janeiro nas apurações de rachadinhas do hoje senador Flávio Bolsonaro, o filho 01 do ex-presidente. Dinheiro manejado à margem do sistema bancário, saques em espécie, pagamentos em espécie, uso de funcionários de confiança nas operações, as semelhanças levaram ao apelido inevitável para as transações do tenente-coronel do Exército, a rachadinha palaciana. Continua a matéria. A certa altura do trabalho, os investigadores enxergaram indícios fortes de lavagem de dinheiro. Olha aí, bolsonarista, que tá, que tem alguns aqui ainda. Lavagem de dinheiro. Chamou atenção em especial a origem de parte dos recursos que o oficial e seus homens da ajudância de ordens manejavam. Para além do montante sacado a partir de cartões corporativos que eram usados pelo próprio staff da presidência, apareceram indícios de que valores provenientes de saques feitos por outros militares ligados a Cid e lotados em quartéis, sim, quartéis, de fora do Brasília, eram repassados ao tenente-coronel. Os detalhes dessa transação ainda estão sendo mantidos sob absoluto sigilo, trafegando entre o gabinete de Moraes
e o restrito núcleo de policiais federais que o auxilia nas apurações. As investigações desceram a minúcia das transações. A partir dos primeiros sinais de que várias delas haviam sido feitas em espécie, os policiais esquadrinharam as fitas de caixa, olha só isso, e pediram até as imagens do circuito de segurança da agência bancária, onde os pagamentos eram feitos. Vai ter até as filmagens. Agência 3606 do Banco do Brasil, que funciona no complexo do Palácio do Planalto. Da mesma forma que o Ministério Público do Rio conseguiu documentar o notório Fabrício Queiroz, operador das rachadinhas, pagando em dinheiro vivo contas de Bolsonaro, os policiais, a serviço de Alexandre de Moraes, foram buscar os registros em vídeo de que pessoas da equipe de Cid, o ajudante de ordens do presidente, eram responsáveis por quitar, também em espécie, assim como Queiroz, os boletos do presidente, da primeira-dama e de seus familiares. Pessoal, Bolsonaro está encrencado, viu? Está encrencado, ele já vai ter aquele inquérito dos imóveis. Saiu aqui. Ele já vai ter aquele inquérito dos imóveis, tem que dar explicação de tudo aquilo. Vai voltar a coisa do Queiroz, porque agora ele não é presidente da República, não tem como parar as investigações. Isso aqui é uma bomba. E tá na mão de Alexandre Moraes. É por isso que esse pessoal é sem anistia. Alguém falou aqui, Luzinete Fortuna, sem anistia, Luzinete. E o bom é que esse pessoal vai ser desmoralizado, porque essa turma é que se apresentava como um paladino da moralidade, um bando de canalhas, da pior espécie. Essa turma que teve lá dia 8 de janeiro era financiado por gente que fazia garimpo ilegal, que extraía madeira de forma ilegal, desmatamento da Amazônia. Por uma turma, não é todo o agro não, por uma turma do agro que queria desmatamento. É essa turma de canalhas que estavam por trás dessas manifestações. E aqui o seguinte, é a desmoralização completa deles, pessoal. É Bolsonaro ser preso por corrupção. Isso aqui ficar demonstrado. E porque eu acho, sinceramente, que ele tem um problema. Você sabe quando você começa... Tem hora que você começa uma investigação. Aí começa a investigação. Aí a pessoa tem que se defender. Aí tem que se apurar se tem provas ou não. O fato é que essa investigação já começa matadora, cheia de provas. Recursos retirados de cartões corporativos, dinheiro em espécie, acumulado por esse tenente coronel Cid, pagava contas de Michele Bolsonaro, cartão de crédito de uma amiga da Michele Bolsonaro que usava esse dinheiro, porque estava ocultando alguma coisa. Né? Então é um crime já dito. Só que não tem como escapar. Isso aqui está com o Alexandre Moraes. Eu sempre digo o seguinte, a postura do Alexandre Moraes de coragem foi muito importante nesse processo. Porque esse pessoal bolsonarista, eles tentavam intimidar o Supremo antes, o Supremo por várias vezes foi intimidado e aceitou as intimidações com esses métodos de ameaças, de irem para a porta. Lembra que foram para a porta da casa de ministros? Era isso que eles faziam. E esse Alexandre Moraes teve coragem de colocar a cara e defender a democracia num momento vital. Esses caras estavam plantando um golpe. O que fizeram dia 8 de janeiro, a minuta do golpe, toda aquela história para desacreditar o processo eleitoral falando de urnas eletrônicas, ele teve coragem. Agora caiu nas mãos dele. Ele estava investigando os atos antidemocráticos. Só que quando você está numa investigação policial, quando outros crimes surgem, eles têm que ser investigados. E aqui é que surge isso. E eu digo, é sem anistia. Sem anistia. Nós não podemos, na verdade, perdoar crimes como esse. Esse Bolsonaro é um perigo à democracia brasileira. Ele vai ter que pagar pelos crimes deles. Ele vai ter que fazer, vai ter que sofrer as consequências de tudo que ele fez
de tudo que ele fez aqui no país. Eu acho que a situação dele é muito grave, porque essa investigação está correndo aqui em paralelo. Eu só quero que vocês saibam aqui o começo da matéria. O começo da matéria, o Rodrigo Rangel disse assim: as descobertas conectam o antigo gabinete de Bolsonaro diretamente à mobilização de atos antidemocráticos. E vai falando. O personagem, eu queria falar um pouco sobre esse personagem. O personagem em questão é o tenente-coronel do Exército, Mauro César Barbosa Cid, coronel Cid, ajudante de ordem de Bolsonaro até os derradeiros dias de governo que acabou em 31 de dezembro. Inclusive, ele foi com Bolsonaro para os Estados Unidos. O militar compartilhava da intimidade do então presidente. Além de acompanhá-lo em tempo quase integral, dentro e fora dos palácios, Cid era o guardião do telefone celular do Bolsonaro. Atendia ligações e respondia mensagens em nome dele. Também cuidava de tarefas, comezinhas do dia a dia da família. Pagar as contas era uma dessas. E esse é um dos pontos mais sensíveis do caso. E fala de novo. Entre os achados dos policiais escalados para trabalhar com Alexandre de Moraes estão pagamentos com dinheiro tal caixa informal gerenciado pelo tenente coronel, de faturas de um cartão de crédito emitido em nome de uma amiga do peito de Michele Bolsonaro, que era usado para custear despesas da ex-primeira-dama. Se isso aqui não for uma forma de ocultar esses gastos, eu não sei mais o que é isso aqui, era claramente um esquema de lavagem de dinheiro, ela usava um outro cartão, achavam que não iam ser pegos, e foram mapeados, esse tenente coronel Cid colocando dinheiro vivo para pagar as contas da Michele nesse cartão de crédito. E qual é a outra parte? De onde saiu esse dinheiro? Também está comprovado que saiu de outros cartões corporativos. Você tem os dois lados. Porque um caso como esse, você tem que ter, você tem que mostrar que tem um desvio do dinheiro e o pagamento. Tem os dois lados, está tudo aqui. Isso é gravíssimo, tá? Vamos em frente, não vamos dar tréguas, vamos construir esse, reconstruir esse outro Brasil. Acho que o presidente Lula está perfeito, acho que o Lula está no seu melhor momento, no auge da sua capacidade intelectual de conhecimento do Brasil, está sendo firme, sabe que a gente tem que colocar essa economia para crescer, gerar renda, criar empregos, e está sendo firme em condenar esses atos antidemocráticos. Eu acho que a postura dele ali foi muito boa em relação à questão militar, dizendo, olha, é inaceitável que isso aconteça. A gente sabe que o comando das forças, esse pessoal, deixou aqueles acampamentos e a gente sabia que ali foi o grande... É onde se aglutinavam todos aqueles golpistas que praticaram atos terroristas. Então, nós temos que cobrar. Acho que o presidente está sendo muito firme, vai fazer um grande mandato, a gente vai pacificar esse país, melhorando a vida do povo. Agora, a gente não pode dar tréguas, não podemos passar a mão na cabeça desses criminosos, desse assassino genocida, desse Bolsonaro, desse cara que tramou o tempo inteiro contra a democracia brasileira. E mais do que isso, pessoal, abre aqui, é um sujeito que está envolvido da corrupção do começo ao fim. E isso aqui a gente não vai deixar passar em branco. Eu acho que Bolsonaro está em maus lençóis. Está aqui a matéria do site Metrópolis. Queria que vocês entrassem. É muito grave, tá? Nós estamos indo a Brasília. Dia 1º de fevereiro vamos assumir o nosso mandato para ajudar o presidente Lula e para combater esses fascistas, para combater o bolsonarismo. Não há tréguas para esse pessoal. Vamos em frente, pessoal. Está caindo a máscara total e definitiva dessa turma. Agora tem provas que incriminam o Bolsonaro e toda a sua família.